Tem certeza? Tá tudo bem. Querida Holly, eu não tenho muito tempo. Não digo literalmente, é que você foi comprar sorvete e vai voltar logo. Mas tenho a impressão de que é a última carta, porque só resta uma coisa para dizer. Não é para se lembrar sempre de mim ou comprar um abajur, você pode se cuidar sem a minha ajuda. É para dizer como você mexeu comigo, como você me ajudou. Me amando, você fez de mim um homem, Holly. E por isso, eu sou eternamente grato. Literalmente. Se pode me prometer alguma coisa, prometa que sempre que se sentir triste ou insegura, ou perder completamente a fé, vai tentar olhar para si mesma com meus olhos. Obrigado pela honra de ter você como esposa. Eu não tenho o que lamentar. Tive muita sorte. Você foi a minha vida, Holly, mas eu sou apenas um capítulo da sua. Haverá mais. Eu prometo. Portanto, aqui vai meu grande conselho. Não tenha medo de se apaixonar de novo. Fique atenta àquele sinal de que não haverá mais nada igual. P.S. Eu sempre vou te amar.